Hola, ¿qué tal mi gente? Soy Pedro Camacho y quiero invitar a todos ustedes a suscribirse a página de YouTube. Sigan este hermoso video junto a Baby Lina y Tito Rodríguez. Desde Italia, para todos, muchas gracias y muchas bendiciones. Léo Santana e Kevinho. Você acredita, Kevinho? Essa é hit, fio. E, oh. Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que tem o poder. Na medida certa pra te enlouquecer. Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que tem um poder. Na medida certa pra te enlouquecer. Ela encaixa com esse garrafo do beat. Ela encaixa com o cavaco, o pandeiro ela encaixa. Quando essa bunda começa a jogar perfeitamente. Ela encaixa com esse garrafo do beat. Ela encaixa com o cavaco, o pandeiro ela encaixa. Quando essa bunda começa a jogar perfeitamente. Ela encaixa. Quem colocou essa coisa no mundo? Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que tem o poder. Na medida certa pra te enlouquecer. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Me fala quem colocou essa coisa no mundo. Foi planejada de um jeito que para com tudo. A circunferência perfeita que tem o poder. Na medida certa pra te enlouquecer. Ela encaixa com esse garfo.